que eu fiz também nessa vibe assim. Teve um tempo que eu peguei assim, ligava a câmera e começava a compor uma coisa assim, né? Pô, eu quero fazer mais isso é mó legal. Aí liga a câmera e compõe ali na hora e posto, né? E aí eu comecei a fazer essa música. E aí eu comecei a fazer e falei, nossa, mas essa música tá bonita demais pra. Deixa eu dar uma lapidadinha assim. Não que sai também inteira assim, é bonito, né? Essa espontaneidade. Mas aí eu fiz essa música, achei linda. E aí ela entrou no filme, né? No DVD que a gente gravou. Assim, tipo, fez e entrou, sabe? Talvez seja mais nova ali do repertório. Ser amado e amar, amar.